a gente consegue respirar no espaço se essas janelas estão abertas? Segundo, qual é o gosto do espaço? Está coberto por plástico, Rubi. Ah, que alívio! Cara, mas eu quero muito saber o gosto do espaço. Uau, é tão massa poder ir pro espaço de novo. É tão emocionante quanto eu me lembro. Ou melhor, não tão emocionante. Ah, por que você disse isso, Lito? Da última vez que você esteve no espaço, você foi obliterada por laser. Não é verdade? Ela tá funcionando por olhada do modo super forçado. Se você não sabe quanto energia isso gasta, sabe, fogo, você tem que ser mais econômico. Ok. Eu talvez já fui obliterada por um laser. Mas sendo obliterada por laser não é tão ruim. É sério? Na verdade, bem confortável. Deixa eu mostrar. Viu? Não foi bom? Já sei. Decidi atenando. Gelatina, melhor deixar sua língua aí. Não. O que foi? Não tem ar. Eu não vou durar muito. Folha, instala mais ar. É. Vocês foram hackeados. O que é agora? Vocês me com teto perderam da última vez. Então, quem de vocês receber menos votos vai embora. Essa é a primeira vez em que o bolo na estaca é por chamada de vídeo. Darei aos competidores ar para respirar, quando estiverem seguros. Boa, ele está salva. Gostaria da grana também. E a folha? E a pirulito? Então, como foi a experiência? Não foi aconchegante? Nosso estimador excruciante de aconchegante é um trabalho de membros da aliança dar aos outros membros. Pode me dar um pouco de ar, não precisa de canudo. Lito! Gelatina, Obi, onde você será eliminado? Quem vai ser? Os resultados são... Jessica Ruby voltará a ser uma joia escondida. Por favor, posso ficar no jogo, por favor? Não. Mas só foi por 96 votos. Ruby se foi, agora estamos nos 11 finais. Cadê todo mundo? No espaço! E as pessoas morreram! Bem-vindo de volta, então. X, você tá bem? Bom, não foi eu não. Então, acho que podemos ignorar. Não! X, o que propõe que façamos? Só deixa mais frio, por favor! Ok, para o desafio de hoje, vocês têm que deixar o sol mais frio. Os contatos estão no espaço. Eles têm uma enorme vantagem. E desde que eu te perguntei, se eu disser que sim, eu te ignoro. Sim? Bem, tenho de que te comandar 4. Você não é nada além de mentiroso. Artaco tem razão. Temos mesmo melhor ao lado. Digo por que não podemos jogar esse bandido pela janela e vencer o desafio. Quer dizer, já estamos aqui. E uma rapidez no nosso destino se pode dizer. Gente, podemos fazer anjo de sol agora. Gelatina, você não sabe? Se você fizer um anjo de sol, vai queimar o sol e projetar na terra. Gelatina? Gelatina, o que te fez achar que essa informação ia me parar?
Alguém vai derramar o gelo? E eu não quero estourar aí fora. Relaxa, Bolha. O sol é só uma estrela. Folha, você não viu a luz de sol? Todo mundo sabe que eu não sei de nada do que você vai falar. Como eu ia dizendo, todo mundo sabe que... Eu também não sei. Todo mundo sabe que quando o gelo toca no sol, vamos destruir a primeira camada e afundar. Pessoal, acho que a gota de lágrima disse que quer derramar o gelo. É só falar se não quiser derramar o gelo. Ou então, você pode ser quem vai. Ok, parece que a gota de lágrima vai. Não vamos sair daqui. De jeito nenhum. Começamos isso como um time. E vamos terminar como um time também. Literalmente nada aconteceu. Não fez nada. Sem teto, gostaram da jornada no espaço? 4. Me pergunta se pousamos no sol. Vocês pousaram no sol? Sem teto. Tome isso como munição. O gelo não fez nada. Meu jardim está arruinado. Talvez porque queimamos no sol. Espera. O que está acontecendo? Esse canto em particular, na verdade, bem frio. 1 ponto para os com teto. Tem pontos agora? Se o X diz que tem pontos, tem pontos. Sempre que alguém ajuda a estreá-lo, seu time ganha 1 ponto. E se machucarem o X, digamos que algo ruim acontece. Significa que só perdemos pontos? Sem preocupação, gente. Vamos refletir o calor de volta com esse espelho. Uai, eu tô queimando. Bloco, isso deixou o sol mais quente. E o X tá morrendo. Parece que minha missão está completa. Menos 1 ponto para o sem teto. Espera, gente, eu tenho uma ideia. O sol só brilha durante o dia. Temos que achar um meio de ficar de noite. Isso não deixa o sol mais frio. Ei, achamos que ganhamos os pontos e deixamos o X mais frio. Corremos muito rápido em um lugar. A Terra vai rotear super rápido. Vale uma tentativa. Ok, todos corram aqui. Em 3, 2, 1. Corra o mais rápido possível. Eita, funcionou. Obrigado, sem teto. Eu estava seriamente dolorido. Vocês ganharam 13 pontos. 13 pessoas. Agora não, Folha. Estamos sofrendo. Não estou vendo mais o X. O sol não deve estar mais do lado dele. A Terra deve ter roteado por muitas pessoas correndo rápido em um lugar. Aprendemos em aula de Terra. Chega dessas aulas. Espera, isso ajuda ele no desafio? Se o X não esquentar pelo sol, temos que fazer o sol queimar o X de novo. Para o plano dele funcionar. Rápido, todo mundo, corra para o lado esquerdo do sol e pulem. Podemos reposicionar o sol no céu. Oi! Tá dando certo, tá dando certo. Sabe, essa hora de noite está muito boa. Eu poderia usar um pouco de luz de sol de novo, só para facilitar o crescimento do meu jardim. Obrigada, com teto. 21 pontos para vocês. 21? Só ganhamos 13 na última vez. Menos 3 pontos para sem teto serem grossos. Que? Estou pegando fogo de novo. Menos 7 pontos para os com teto. Se você não quer queimar, pare de ficar diretamente no sol. Menos 2 pontos para sem teto por serem mais grossos. Ok, o X tá pegando fogo. A gente precisa tirar o sol de novo. Porque o X só não fica longe. Mas tá sendo bem irritante hoje. Gota de lágrima, você é água. Se você sentar no sol, você vai esfriá-lo. Bolha não tem cérebro, mas até eu acho esse plano ridículo. Você não sente a brisa, Bolha? Eu sinto como se pudesse voar. Nem tente. Essa é uma sensação, Bolha. Pelo equivalente, acho que está funcionando. Não estamos pingando no chão. É isso? Essa gosma roxa na superfície? Sim.
Por favor, não leve muito a sério. Ah! O sol está 2 graus mais frio de novo. Isso é ótimo. Mais 90 pontos para os contentos. Agora voltando a regar minhas plantas. Seria bom se tivesse tipo 1 grau mais quente, na verdade. Acabaram de ganhar 90 pontos e eles estão com uma grande liderança. Vamos tentar deixar o sol 1 grau mais quente. Fogo! Pera, cadê o fogo? Eu acho que ele ainda tá no sol. Ele não se queima. No sol? Mas isso é 2,6 mil quilômetros de distância. Oh, bloco querido. É bem mais longe que isso. Ei, fogo, você tá aí? Tô. E aí? Vocês precisam de alguma coisa? Na verdade, não. Só tá dizendo oi. O quê? Não! Precisamos dizer o que você... Eu falo com ele. Fogo! Você tem que de alguma forma afundar no sol. Deixando o sol mais quente para o X de novo. Tô indo. Como é que eu entro no sol? Isso é cansativo. Quase muito trabalho por um dia. Ah, já sei. Oi, conteto. Eu devo dizer... Tem... bebezões? O quê? Como podemos dizer isso? Olha, também temos sentimentos, né? Vamos esmagá-lo bem dentro do sol. Muito vedor de pirulito. Ah! Está 80 graus mais quente. Menos 80... Não. Menos 8.000 pontos para os contetos. Ai, meu Deus. Por favor, me rega, X. Também estou queimando. Ah! Ok, fizemos outro time perder pontos. Mas agora está fervendo de calor. Bloco, faz alguma coisa. Pode apostar. Agora deixa de provocar o sol. Ei, sol. Você é bem sem graça. Ah! Você estirou demais. Menos 7.000 pontos para o sem teto. Tá, 4. Isso é ridículo. Estamos ganhando e perdendo pontos sem motivo. Aqui, amigo. Guardei esse só pra você. 6 pontos por ser um cara legal. Ok. Gente, não tem regras. Que seja. Vamos só tentar qualquer coisa que pudermos então. Eu coloquei feitas adiantes em todos os lados desse cubo de gelo. Agora voltou ao normal. Ainda intolerável. Menos 7.000 pontos. Organizamos nuvens juntas no céu. Não tenho mais luz solar suficiente. Agora deu. Menos 8.546 pontos. Se todos cuspirem no sol, vai chover na terra. Esfriando e hidratando as plantas. Isso é nojento. Menos 6.000 pontos por serem asquerosos. Eu botei um bloco ao redor da terra. E agora estamos todos dentro. Como isso é melhor? Menos 8.422 pontos. E se nós? Menos? Que tal? Menos. Ah, menos. Ah! Menos. Foguetes. Menos. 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 Oh, uau, voltamos. É porque o tempo acabou. Yeah! Ótimo trabalho, todo mundo. Os com teto tem 9.000. E o sem teto tem menos 95 milhões de pontos. Então você está dizendo que fomos todos incríveis? O sem teto tem menos 1 milhão de pontos. Eu ainda estou pegando fogo. Ah! É improvável, mas... E se apenas derramando gelo no X? Ah, eu tô ótimo. Vocês ganharam. O quê? Só isso? Parabéns, com teto. Os salvaram o X de queimar. Porque os sem teto não conseguiram. E porque tem menos pontos. Eles estão para eliminação. Everybody, this is the part where you vote which of these guys should stay. Left square bracket, letter, right square bracket. Post that comment and whoever gets the least votes is out of the game. Don't forget to subscribe because no one knows who it's gonna be. I mean, last time it was super close and we were like checking to the very end. You could be the one to cast the deciding vote, which is why I'm awarding you Most Important Voter. Now use your powers for good, vote for the right person, subscribe to this channel, and don't forget to check us out on Instagram and our new TikTok where I've been posting every day. Thank you guys so much, and I'll see you in BFB 21.